pra subir pro quarto. Eu tô me sentindo no hotel. No... Gente, vocês não têm noção do tamanho desse quarto. Não, não tô no hotel porque tem uma cama aqui de hospital. Mas é muito chique. Vamos lá. Ó, oi, meus amores. Tudo bom, gente linda? Tô falando aqui bem baixinho, porque são 4 e pouca da manhã. Sim, gente, madruguei completamente pra poder ir pro hospital. Já tô pronta. Coloquei esse lugar aqui que vocês já até conhecem. Vocês só não conhecem essa gola. É que é uma gola diferentinha, né? Tem até que arrumar ela aqui direitinho. E eu tô esperando a Zeca vai tomar café. Eu não posso tomar café porque eu tô em jejum, né? Só vou colocar a sandália. E let's bora pra gente ir. Estamos no carro, gente, tá muito frio, meu Deus. Eu tô com a cobertinha aqui, ó, das crianças que fica aqui no carro. Coloquei na minha perna porque tá muito, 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 muito frio. De madrugada já é mais frio. Vidro do carro tá embaçadaço. O que você vai fazer? Tinha que jogar água, não? Pra ele desembaçar? Ah, tem água no carro. No hospital. E um hospital bem diferente, né? Que parece um hotel, nem parece um hospital. Aí a gente já fez todo o processo de internação. E estamos aqui agora esperando pra subir pro quarto. Eu tô me sentindo no hotel, não no hospital. Não, vou mostrar pra vocês aqui essa linha de recepção. Ai, mas sei lá, é muito estranho. Não parece que eu tô no hospital. Vou mostrar pra vocês. Ó, essa é a salinha onde que a gente tá. Tá vendo? Fiz aquelzinho ali. Tem mais alvejante. Aqui, ó. Os negócios. Os negócios. Os negócios. É que tem os negócios tudo. E a gente tá esperando pra subir. Eu? Gente, vocês não têm noção do tamanho desse quarto. Não, tô no hotel porque tem uma cama aqui de hospital. Mas é muito chique. Vamos lá. Ó, corre. Corre pra cá pra vocês verem. Calma aí, deixa eu virar. Olha onde que você quer, tá? É muito grande. Tá, gente, vamos fazer um tour junto comigo pela primeira vez que eu nem vi. Aqui tem um banheiro. Banheirinho de hospital normal, tá vendo? Toalhinha aqui. Aqui, tatatã. Aí, deixa eu fechar aqui. Aí, pra cá, tem uma pia. Aqui tem um frigobar. Uns armários aqui, ó, pra guardar as coisas. Aqui é coisa de pro auxiliar, coisa de enfermagem. Tal, a minha caminha. A caminha do Kiel. A cama do Ezequiel. Vai ser esse sofá ruim aí, ó. Você vai dormir. Será que eles te dão uma cobertinha? Dá. Ó, aí tem. É. Aí aqui tem uma mesinha de café. Uma televisão. E olha que chique esse aqui, ó. Tem até um roupão aqui pra mim. Que isso, gente? Olha o roupão. Aí tem uma mesinha aqui pra eu tomar café. Olha só que bonitinha. É um estilo bem chique. Ó, o painel, gente. Olha que pedra ali. É. Aqui, mas pra que tudo isso? A princípio eu falei, pô, será que é mais de um? Eu também, quando eu abri a porta, eu pensei nisso, mas eu fiquei. Mas não, porque meu plano era liberado... Quarto individual. Então, só que eu achei muito gigante, gente. Que necessidade nenhuma. Zero não, aproveitamento. Zero aproveitamento de espaço. Agora que o sol tá nascendo, ó. 5h59. Ah, não dá nem pra ver, porque fica... Ó, deixa eu clicar lá pra eles verem. 6 horas de manhã agora. 6 agora somos pontuais, hein? Que isso, primeira vez na vida que você foi pontual. O homem da enfermagem acabou de sair daqui, veio tirar os meus sinais vitais. Tá tudo ok, né? Falou pra eu esperar pra botar o roupão, que vai chegar a equipe... A enfermagem da equipe médica, né? Do meu médico e tal. E aí, gente, na hora que eu estiver fazendo essas coisas, esse aqui é o que tem que lembrar de gravar. Gravar tudo pra você, gente. E ele fica esquecendo.
Não, é para as pessoas mesmo, quem tem, saber como é que é todo o procedimento. E chegar agora, só tiraram, tipo, pressão, a saturação, essas coisas básicas. Então, só para ver como é que tá. E agora é esperar a equipe do meu médico chegar. Até rimou. Cara, de hospital chique. Hospital chique é assim, ó, até pijama eles dão aqui para você, entendeu? Gente, eu tô chocada. Não tinha aberto os armários para vocês, né? Mas aqui dentro, ó, tem um cofre. Aí tem mais toalha, lençolzinho pra pessoa, né? Eu acho que pro acompanhante dormir, coberta. E do lado de cá também tem, eu acho que é outro pijama pro acompanhante também, tá vendo? E aqui e ali um tipo closetzinho, né? Pra pendurar roupa e etc. Aí nesse armário aqui é só pra colocar coisa mesmo. E aqui eu achei que fosse um armário, mas não é. Só um móvel mesmo. A gente vai coletar sangue agora, né? Trouxeram um kitzinho higiene aqui pra mim, gente. Olha só, temos o que temos? Pente, tem escova de dente, tem condicionador e loção hidratante pro corpo, shampoo, sabonete, pasta de dente e toquinha de cabelo. Chique negócio, né? Eu tô me sentindo no hotel e eu trouxe tudo isso. Só acho que o condicionador não deu. Me deram pantufinhas também. Não precisa trazer nada. Não precisava, gente. Eu trouxe um monte de coisa. Só era pra você trago um look pra ir embora. Até pra mim tem, né? Uh-huh. Só um look pra ir embora, tá falando sobre isso. Pijama. Coisa chique, outra coisa. Bem que o Daniel, meu médico, falou que eu ia adorar o hospital. Já vou começar aqui tirando minhas coisas. Ai, tiro minha aliança de casamento. E vou tirar tudo pra poder botar minha roupa sexy. A enfermeira passou, ela deixou mais uma pronta, eu acho que ela não viu que já tinha uma ali. Aí ela botou outro pijaminho aqui, né, uma camisola. Enfim, só mesmo botou as minhas pulseirinhas aqui de alergia, de queda, por causa da cirurgia, né? As informações normais. E aí agora eu tenho que trocar de roupa. É a roupa que você vai lá pra sala? É. É tipo aquela roupinha antes. É, tira tudo antes suja de... daí. Ih, é, desculpa. A roupinha antes de ir lá pra sala. A passarela aqui na viela. Gente, que lookinho de confortável, né? Eu quero dizer que é uma marca atrás. Agora, o Daniel, que é o meu médico, passou aqui, conversou com a gente e tudo mais. Aí mandou eu colocar essa meia aqui. Sem início, se for saber colocar isso. Tô confusa, amor. E agora? Era pra ter deixado ele me ensinar, né? Porque aqui tem um negocinho aqui que gruda na pele, ó. Mas não parece que tá do lado avesso? Isso aqui seria pro joelho ou é pra parte de trás? Confundiu. Ué! Eu acho que tô torto. Você botou um dedinho. Ai, que estranho. Isso aqui, gente, é uma meia pra não ter trombose. Normalmente eles colocam até na hora da cirurgia lá mesmo. O paciente tá cagadão, vai e coloca. Só que eu fui falar pro Daniel que eu tava perguntando, né, se precisava e tal. Aí ele já me trouxe agora pra eu ficar tranquila. Que isso aqui evita trombose. Nossa, que gatinha, hein? Você casa assim? Casa. Casa de novo? Uhum. Meu Deus, já tô até suando, você acredita? Tô nervosa. Parece que agora que vai chegando mais perto, vai dando uma agonia. Que agora o médico já falou, né? Tipo, ele é o último a passar. Agora vai vir um cara já pra levar. Tio? Tio. Tio é agora pra sala. Vou até lá na porta, vamos lá. Tchau. Bom, Kate ficou lá para fazer a cirurgia. É, deve demorar ainda mais uns 40 minutos. Gente, é tão grande, chega a fazer eco quando eu fico falando aqui. Enfim, Kate entrou lá agora. Mas aí tem um preparo até começar. Vai demorar aí uns 40 minutos ainda. Ela faz, começando, a cirurgia deve durar em 1-2 horas mais ou menos. Enquanto isso, eu vou ficar aqui, né? Na agonia, normal.
Já passei por outras cirurgias com ela e a mesma coisa. Mas é isso, daqui a pouco ela tá aqui, mostro pra vocês, né? Só agora vamos ficar aqui na agonia esperando mesmo. Que quando finalizar lá, o médico dela vai mandar uma mensagem também, né? Eu já pedi pra ela, pelo amor de Deus, manda uma mensagem aí quando acabar pra eu relaxar aqui. Porque ainda demora, depois que acaba demora um pouco pra ela vir também, que ela fica em observação e tal, mas eu já sei que acabou pelo menos. 2000 anos depois. Já fui lá embaixo, tomei até café e esqueci de mostrar pra vocês, gente, lá. Porque também tinha bastante gente, aí podia filmar alguém aqui e tal, as mesas eram bem coladas, sabe? E eu não gravei, mas era basicão. Um negócio que serve lá, tinha pão de queijo, pão e café. Eu até peguei um café para beber aqui. Enquanto isso, eu vou trabalhar no computador da Kate. E ela começou agora, de fato, a fazer a cirurgia. O médico me avisou. Ela já está anestesiada e vai começar agora, né? Agora, enfim, vamos esperar. Pode ser 1 ou 2 horas. Eu vou ficando aqui, né? Nessa tensão, mas já deu tudo certo, eu vou trabalhando aqui para o tempo passar logo. Gente, viemos parar em outro quarto, aqui. Esse é menor, já é o tamanho normal. Porque aqui é o centro de tratamento semi-intensivo. Não chega a ser UTI, mas tem mais médicos próximos e tudo mais. Eu acho que preferiu mandar ela para cá. Aqui é um pouco menor, né? Vocês podem ver depois. A gente mostra direitinho, mas a gente teve que mudar de quarto. É, não sei porquê, ele deve me explicar depois, né? Esperar ele vir. É, 2 horas depois, ele confirmou que a cirurgia acabou, que foi tudo bem, saiu um peso, né? Enfim, tô aqui esperando ela agora chegar no quarto. E aí, gravo pra vocês aqui que deu pra gravar, né? Deve chegar bem ruim, porque quando sai assim de anestesia geral, você sai muito grogue ainda. Enfim, tô esperando ela aqui no quarto e aí eu mostro pra vocês. Já tô em outro quarto agora, a gente mudou, né? Chegou, só que ela ainda sente dor, tá dormindo ainda, enfim, um efeito terrível ainda de anestesia, sentindo um pouco de dor, né, porque mexeu muito, e agora esperar um pouco, o médico dela já vai vir pra conversar comigo, e enfim, atualizo vocês, mas ó, já tá aqui, tá na fase ruim ainda, sente dor, efeito da anestesia, é horrível essa hora. Que acaba de sair do centro cirúrgico. Acordou, amor? Tá acordando? Gente, ela tá acordando aos poucos. Aquela dor passou? Que tá lá embaixo? Não? Ela já acordou, ela tava cheia de dor reclamando, agora tá passando aos poucos. O efeito também vai passando aos poucos, né? Da anestesia. Daqui a pouco o papai, né? Até dando um sorrisinho. Chegou aqui a comida da Kate. Ela tá assim agora, mas gente, tem noção, ela passou mal de amanhã, não foi, mãe? Ela passou mal aqui. Falou que ia morrer, você sabia? Você falou isso? Caraca, ela passou tanto mal. Acho que a pressão caiu muito quando levantou aqui. Ela começou a sentir mal, está forte, foi aumentando, aumentando, aumentando. Queria tirar a roupa aqui, mas enfim, ficou tudo bem. Queria tirar a roupa toda. Tira, não sei o que, enfim. Passou mal pra caramba aqui, mas tá tudo bem. Né? Agora vamos comer. Vou mostrar pra vocês a comida dela do hospital, que tá chique, tá? Viu uma salada? Você vai querer salada, amor? Saladinha. Aí aqui tem laranja, suquinho, arroz e feijão. E aqui, ó, um purê, frango e cenoura. Gostou? Pergunta se eu posso comer realmente. Pode? Tá? Pode. Ah, tá. Ixi, é porque acabou o soro. Hora do papá, da neném. Até que enfim, comendo. Tá desde ontem, né? 11 horas. São agora 3 horas, eu acho. É, 3 horas agora. Ela tá desde ontem, 11 horas. Por que tu tá com a colher e não com o garfo? Pra poder pegar o purê. Tá bom o purê? Tá gostoso.
Tem um limãozinho nessa fome, tá gostoso. Aqui a comida é gostosa. Aqui a comida desse hospital tem um tempero. Não é sem tempero. O frango tem um limãozinho que ela falou, né? Então é bem temperadinha a comida aqui. Parece boa mesmo. Deixa eu experimentar esse feijão. Não tá com a cara tão boa não, gente. O feijão eu não quero não. Mas deixa eu experimentar. Tá temperadinho. Eu não quero feijão. Gostoso. A Kate agora tá preocupada. Por que que tiraram ela do quartão, né? Engraçado porque uma das primeiras coisas que tu falou, que tu foi acordando assim, na hora que tu foi acordando, tu falou: trocaram o nosso quarto. Tu lembra? Ela, abrindo o olho assim, trocaram o nosso quarto. Ué, minhas roupas tá no guarda-roupa. Ela falou: ele não, já peguei. Primeira coisa que você falou quando tava meio que acordando. Ah, é. Aqui a gente tá preocupado de tirar a gente da mansão lá, que era uma mansão aquele quarto. E agora a gente tá nesse mais compacto. É, eu fiquei com medo de você não ver que dentro do guarda-roupinha tinha. Ah, eu fui, pô. Eu peguei. E tudo. A sandália e tal. Pegamos. Já comeu, olha, tá bem melhor. Já ela vai levantar. E eu mostro pra vocês. Tá com medo? Tô com medo, mas eu tô doido pra fazer xixi, meu Deus do céu. Doido pra fazer xixi. Só estamos esperando uma fisioterapeuta que agora vai vir pra ajudar ela. Sozinho. Não pode, essa é a primeira vez. Aê, levantou, voltou, Deus, meu fez Deus. O xixi, né? E agora tá ali sentadinha. Ó, gente, ela tá meio inclinada, né? Não tá sentada, tá quase deitada. É porque o lençol dela tudo sujo, ela vai trocar ali e vai pegar uma camisola melhor, porque essa daqui eu tô toda pelada. É aquela roupa de cirurgia que atrás. Cirurgia, né? Eles tiram até dos meus braços lá na hora. Por isso que tá aqui abaixo do sovaco. Uhum. Porque eles tiram do braço e botam embaixo, entendeu? Uhum. Mas eu consigo levantar. Daqui a pouco você anda um pouco, né? É, aí com a fisioterapeuta. Que ela vem e sem a fisioterapia não pode andar. Uhum. Olha que, gente, eu fiquei impressionada com a barriga aqui em cima. Mas é mais o estômago, a altona. Parece até que eu tô, sei lá. Tá com muito gases, né? É, mas achei engraçado, porque na parte de baixo tá meio molinha, no normal. E em cima, aqui no estômago mesmo, tá um barrigão inchado, duro. Tipo, não ficou a barriga inteira, por inteira inchada, entendeu? Estranhão. Já estamos direto agora, né? 12. Eu subo a escada e faz o bagulho. Já crocante, já. Ah, já é crocante, né? É. É, que a gente tá fazendo a fisioterapia agora. 17. 19. Não tem 25. Cansou? É porque eu tô sedentária mesmo. Ah, mas é um impacto grande, né? No pós-operatório, às vezes é só mais uma. Às vezes a fadiga vem mesmo. Porque rigorosos não são bons agora, né? Falta 3. Também 6, né? 7. 8. A tendência é ficar um pouco mais incubada, né, pra proteger, mas se conseguir, pelo menos manter um horário assim mais no horizonte, ó, sim. Já vai acabar treinando aí uma volta aí a postura normal. Ela foi lá embaixo, mano. Lá embaixo. Quer tirar um cochilinho, bebê? Vou tentar. Não sei se eu vou conseguir porque eu tô com muita dor no ombro. Já diziam, assim, de vários vídeos que eu vi dessa cirurgia, que era normal, quando respiro dói mais. Ter tipo uma fisgada nas pontas, porque é como eles injetam gases dentro do Ai, não dá pra falar. Esquece. Você tá falando muito hoje, né? Porque nem pode, né? Ela nem poderia estar falando tanto assim, porque isso dá mais gases. E ela já tá cheia de gases, porque introduz, né? Pra inflar ali o estômago. Hoje ela falou pra caramba. Mas é sinal que ela tá se recuperando bem, né? Então, tenta tirar um cochilo aí, tá? Até a hora pelo menos do jantar. Daqui a pouco é a hora do jantar. E aí ela pode comer, tá bom? Boa noite, bebê.
tô aqui a noite toda sem conseguir pregar o olho. Enquanto esse aqui é ali, ó, roncando para um caramba. A palavrinha mágica de hoje vai ser ronco. Coloca aí, coloca coraçãozinho. E é isso, gente. Beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Bye.